Olá, bom dia! Eu sou Vanessa Santos e nesta quinta-feira nós vamos clamar forte para que o Senhor nos ajude a atravessar todos os desertos do caminho e realizar o seu grande milagre em nossas vidas. Vamos entregar ao Pai as nossas dúvidas e preocupações do amanhã e pedir que Ele carregue o fardo pesado das nossas costas, para nos trazer o alívio e o refrigério da alma. Então fique à vontade para escrever o seu pedido de oração aqui nos comentários, que nós vamos orar por você. Curta e compartilhe essa mensagem para que ela abençoe mais vidas. E vamos profetizar a nossa frase da vitória. Senhor, leva embora todas as minhas dúvidas e preocupações do amanhã e me entrega o Teu milagre, em nome de Jesus. Repita com fé e entregue para Deus. Senhor, leva embora todas as minhas dúvidas e preocupações do amanhã e me entrega o Teu milagre, em nome de Jesus. Hoje é quinta-feira, dia 28 de outubro de 2021, e vamos falar com Deus. Pai amado, em nome de Jesus, nós estamos aqui para Te entregar tudo o que somos e tudo o que temos e descansarmos em Tuas promessas. Toma conta de nós, Senhor, cuida da nossa família e das nossas vidas, dos nossos problemas e dos nossos sonhos e projetos. Te entregamos agora, Senhor, o nosso coração humilde e quebrantado, e Te pedimos a força para seguirmos o caminho que traçou para nós. Traga a Tua paz, meu Deus, que conforta a nossa alma, o Teu amor que conforta o nosso coração, o Teu perdão que limpa os nossos pecados e leva embora nossa mágoa, e desfaz tudo aquilo que nos aprisiona o passado. Oh, Pai querido, restaura as nossas estruturas e renova nossa alma, através do poder do Teu Espírito Santo em nossas vidas. Modifica o nosso ser, meu Deus, e nos molda como um vaso de barro para nos transformar em novas criaturas, porque Tu és o nosso Pai. Pai nosso que está no céu, santificado seja o Teu nome. Venha a nós o Teu reino, seja feita a Tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal, porque Teu é o reino, o poder e a glória, para sempre. Amém. Pai amado, em nome de Jesus, nós queremos atravessar todos os obstáculos do nosso caminho e vencer através da força do Teu Espírito Santo em nós. A luta é grande, meu Pai, e somente com a Tua ajuda é que nós vamos conseguir. Derrama então, Senhor, a Tua graça sobre nós e nos preenche com a Tua fartura e abundância. Transborda os nossos celeiros, meu Pai, e coloca o Teu pão sobre a nossa mesa. Abre todas as portas da nossa vida com a Tua luz
e tira todas as trevas do nosso caminho. Realinhe os nossos planos com os teus, meu Pai, e nos abençoa de todas as formas. Reconstrói os casamentos que estão se acabando. Traga o teu renovo, Senhor, e restitui tudo aquilo que o inimigo levou. Desfaz as brigas e confusões e elimina todo medo e angústias do amanhã. Coloca a tua força, Senhor, sobre este chefe de família, para que ele possa sustentar o seu lar. Concede um emprego e uma boa renda para ele prover a sua casa e pagar as suas contas. Traga o teu crescimento, meu Pai, em todas as áreas da sua vida, e o sucesso profissional e financeiro. Porque o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. A palavra de Deus para hoje está no livro de Salmos, no Salmo 144, versículo 1, e diz assim: Bendito seja o Senhor, a minha rocha, que treina as minhas mãos para a guerra e os meus dedos para a batalha. Pai amado, em nome de Jesus, nós queremos ser treinados e moldados por Ti, para enfrentarmos com fé a nossa batalha diária. Traga as Tuas armas, Senhor, e nos ensina a ganharmos as lutas com a Tua palavra, a nos defendermos do inimigo com a Tua espada da justiça e a derrubarmos o gigante com a nossa fé. Fortaleça, meu Pai, a nossa confiança em Ti, para não fraquejarmos diante dos obstáculos e voltarmos para trás. Coloca a Tua unção de poder sobre nós. Derrama o Teu Espírito Santo em nossas vidas e destrói com tudo aquilo que não provém de Ti. Somos fracos, meu Pai, mas o Senhor é que nos fortalece. Então nos guia, meu Deus, pelos Teus caminhos e afasta todos os inimigos que tentarem sobre nós. Guarda a nossa vida, Pai querido, e a vida de toda a nossa família. Abençoa a nossa casa, meu Deus, e prospera o nosso lar. Restaura os relacionamentos em crise, fortalece a nossa união. Toca o coração dos nossos filhos e tira todos os vícios e as más companhias. Abra as portas, Senhor, para quem procura um emprego. Concede esta bênção, meu Pai, e faz jorrar a tua fartura e prosperidade em sua casa. Libera todos os caminhos que estão fechados, meu Deus. Ilumina os seus passos e traga a tua abençoada vitória. Porque aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei.
porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado, e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio no Altíssimo, fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, também eu livrarei. Pô-lo-ei em retiro alto, porque conheceu meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Pai amado, em nome de Jesus, nós te louvamos e te adoramos, porque tu és o Senhor das nossas vidas. Livra-nos, meu Pai, de tudo que não pertence a ti e restitui tudo aquilo que tiraram de nós. Fortalece-nos, Pai querido, para que possamos ultrapassar e vencer as tribulações do caminho. Envie o teu Espírito Santo sobre nós, Senhor, e nos capacita para fazer a tua vontade. Realiza, meu Deus, o teu grande milagre em nós. Derrama as tuas bênçãos em nossas vidas e nos preenche com o teu poder. Agradecemos a ti, Senhor, e em nome de Jesus nós oramos. Amém. Que o Senhor te abençoe, que o Senhor te guie e te proteja de todo mal. Amanhã nós estaremos aqui, se esta for a vontade do Pai. Fique com Deus.